Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estamos hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estou com o Tremere aqui de novo, da Way, Tremere. E aí, pessoal, hoje vai dar bom, hein? Mano, vamos fazer o seguinte, Tremere, hoje? Tremere, escolhe uma caixa, Saulo ou cachorro? Ah, é. O Saulo. Beleza. Ele foi... Então, ó, Tremere, Saulo é sua, cachorro é minha. A gente vai gastar 250 dólares em cada. E vamos ver quem dá mais profit, vai. Vamos começar com a sua. Você escolhe de 1 a 4 vezes quanto você quer abrir. Você quatro. Tem 250 dólares. 4 porque vai dar bom. Bora lá então, guys. Vamos ver. Na hora que chegar em 250 ali, quer dizer que é minha vez. Vamos ver quantos que o Tremere fez. Eu vou dar super bom, velho. Cara, começou muito bem, Tremere. Deu um profit muito bom. 55, 30, 101 dólares, Tremere. Boa, agora vai. Agora é sua vez. Não. Porque senão a gente vai ter que somar. Vai ficar confuso na confusão. Tá bom, beleza, beleza. Vai ficar confuso na confusão, cara. Tá. 3, 4, 2, 1. Pode pôr 4 aí de novo. Bora aí. Lá então. Vai dar bom de novo. Vamos ver quantos que ele consegue no total aí na caixa do Saulo. Eu acho que a caixa do cachorro vai ganhar, né, mano? Porra, mas aí você me quebra, Saulo. Parece um rebel, velho. 63, é quase pagou. 4 de novo? É, pode ir. Tá, e vai dar pra abrir mais uma. Vai lá, mano. Vai lá. O do Saulo é melhor, mano. Do cachorro não tá com nada. É, agora 50 dólares. 51. E a última, então? E 6 dolinhos fica pra mim. Vamos ver aqui. Deu bom ainda, mano. Que corno, cara. 30 dólares. Tremere, você com 250 dólares, você fez 247. Anota aí, 247,83. Deixa eu ver o celular aqui. Não, pode chamar. Vou dar uma foto aqui, peraí. Tremere, 247,83. Bora. Beleza. Lá, manos. Agora eu vou vender tudo pra deixar lá no inventário. E quando chegar em 253 aqui, acaba o meu. Bora lá. Eu vou abrir cachorro. Vou começar com uma do cachorro, duas, três, quatro do cachorro. Eu tenho que fazer mais do que 247 pra ser melhor que o Tremere aqui na caixinha do cachorro. E já começamos aí, como? No profit. É. Deu bom. Deu bom. Mano, vai vir uma faca, Tremere. Eu confio. Só pra te... Esses tempos eu ganhei essa alta aqui, Tremere. Sério? Aham, 1.700 dólares, velho. Só que eu abri muito também, velho. Ai, ai. É, essa não deu tão bom não, hein. Aí dá bom, confia. Relaxa. Vai vir uma luvinha e uma faca só pra te stunar, velho. Não vai, mano. Opa, não vai, opa. Ó, 100 dolinho, 100 dolinho. Ó. Sem dolinho. Ah, eu também fiz isso na primeira. É, bora lá. Ai, deu ruim. Manos, é agora, guys. 79. Deu bom. Tem que dar bom agora. Tem que dar bom agora pra me ganhar do Tremere. Agora tem que dar bom. Eita, eu passei. Passei 10 dólares. Vou ter que vender a skin. Tá, eu vendo uma skin de 10 dólares, não tem problema. É, guys, eu perdi. F. Eu perdi, manos. Por 3 dólares, cara. Mas perdeu. Beleza, Tremere. Vamos então outra coisa, Tremere. Vamos fazer o seguinte. Você tem 200 dólares. Você quer abrir... Ó, você quer abrir uma dessa ou três dessa? Velho, pode abrir essa uma porque uma essa uma aí que vai dar o bom. Vamos ver, pode então. 1-0 pro Tremere, pessoal. Caralho, não tá carregando as imagens. Aí é porque vai dar bom. Se ferrou. 131. É, não perdi nem ganhei. Vamos na minha agora, então. Você perdeu 70 dólares, era 200, pô. Ah, é? É, e eu me ferrei também. Deu 143. Ganhei. Os dois tomou prejuízo, mas eu ganhei. Beleza, 1-1. Tremere. Teremos 340 dólares. Certo. Vamos ver o seguinte, Tremere. Deixa eu pensar aqui. Vai, você quer abrir Saulo ou cachorro, Tremere? Saulo. Não gosto mais do cachorro. Tá, você pode abrir 8 caixas do Saulo. Pode abrir? Pode.
Vai dar ruim, vai dar ruim, vai dar ruim. Não vai. Vai dar ruim. Não vai. Vou ganhar de novo. Meu Deus do céu, velho. Não é possível, não. Mais 4. Deu 85. Essa daí é o que vai dar super bom agora. Deu ruim, boa. 85 mais 41. Ah, Tremor fez 126. Beleza, não tá ruim não. 126 você fez. Vamos ver quantos que eu faço agora. Cachorro, manda pra gente uma faquinha, mano. Essa flip aqui, ó. Essa flipzinha aqui. Caraca, a caixa do cachorro tá me humilhando, cara. Na moral, velho. Porra, cachorro. É, pessoal. Aí, loser. Dois a um pro Tremor, manos. Caralho, vamos abrir um pouquinho dessa caixa aqui, Tremor. Mano, a gente, nessa brincadeira a gente tá no prejuízo. Tremor do céu. Nossa, perdeu metade, Tremor. E agora pra gente recuperar Lula Molusco? É, uma boa. Bora. Mano, eu queria muito tirar essa Firecept aqui. Para. Cara, olha isso. 1.000, 3.000. Seria 3.100 dólares se tivesse ficado, velho. Já dá pra aposentar já, mas uns 3.100 dólares dá o quê? Uns 18 mil reais, cara. Nossa senhora, velho. O trem é a zica. O Tremor é a zica, hein, Tremor? Pô, não, pô. Não sou não. Pera aí, agora vai. Agora vai dar o profit. Mano, eu tô sentindo que vai vir, mano. Eu vou ou eu ripo nessa caixa ou eu profito nessa caixa. Mano, vai vir alguma coisa cara nessa caixa. Tô sentindo. Vai vir alguma coisa cara nessa caixa. Vai vir. Vai vir. Tá, não é isso que eu queria dizer com caro. Eu quero mais cara ainda. Boa, mais cara ainda. É mais caro ainda. Caralho, essas duas alfas de 100 dólares salvou a gente, mas a gente já se ferrou de novo, velho. Não, mano. O que a gente tá fazendo da vida, velho? Bora lá, mano, alpezinha. Boa. Mano, duas alpes agora. Mais um profit, vai. Meu Deus. E aí, Tremor? Caraca, mano, aí é triste. Eu abri que nem um retardado também, velho. Eu mereci esse VIP, velho. Calma aí, mano. 4 dólares, mano. Vamos recuperar, velho. Eu vou ensinar vocês uma tática aqui secreta. Como ganhar 600 dólares com 4. Secreta essa tática, tá? Não mostra em lugar nenhum, beleza? Quase, cara. Nossa, mano, muito pouco. Manos do céu. É, mano, vou falar pra vocês, velho. Eu dei um azar muito grande, mas também o jeito que eu abri caixa ali foi que nem retardado, cara. Você nunca abre tanto de uma caixa, tem que abrir várias de várias, entendeu? Vou fazer um exemplo. Eu venho aqui, ó. Abro duas fiasco. Uma fiasco. Deu prejuízo, abro outra. Profit, ó. Eita. É, hoje não é o dia não, manos. Ó, oh, mano, que tal? 22 centavos pra 40 dólares, vai. Não foi dessa vez. Mano, vai. Suspiro. 200 dólares pra 14 centavos, vai. Os últimos 3 aqui, dolinho aqui na conta do inscrito. Se eu não profitar, eu vou pagar um boleto de 3 dólares pra ele. Mas, mano, eu confio que a gente vai profitar. 3,60, velho. Eu vou numa tática diferente. Eu vou numa tática abusada, ousada, arriscada. Beleza? Eu confio numa Famas. Ai, a tática não deu bom.
Beleza. Temos 1,70. Ainda tem jogo. Ainda tem jogo. Ainda estamos em campo. Mano, uma Holly Lee. Um Roma 9. Um Roma 9 eu confio. Deus Minhoca é 2 dólares. Tá, 1,50. Profit. Profit. Beleza. Tá. É, não foi profit. Beleza. Manos, a gente tem que recuperar. Vamos profitar. Mano, 1,57, 1,53. Mano. Pera aí, deixa eu pedir uma. Mano, deixa eu pedir uma call aqui. Né? Divina. Tá, bora lá. É profit. É profit, é profit, é profit, é profit. Valeu pelo follow. Anonymous. É profit, para. Pelo amor de Deus, para, diabo. Tá. Temos chance ainda. Nada tá perdido, nada tá perdido, nada tá perdido. Mano, deixa eu pensar, velho. Aqui complicou um pouco. Manos. Eita, rapaz, deu ruim. Deu ruim, hein, manos. Chegamos no tudo ou nada, hein, cara. Chegamos no tudo ou nada. Deu ruim, velho. Eita, rapaz. Mano, será que é agora, velho? Eu acho que deu ruim. Essa daqui deu ruim. Mamamos nessa. Mamamos. Qual que é a chance de vir um M4 Hyper Beast, velho? É, guys, mamamos nessa, velho. Mamamos nessa. Deu ruim. O inscrito vai ganhar 3 dolinhas, a gente ripou nessa daqui. Acontece. Profitamos em várias, ripamos em uma. Acontece. Acontece. Infelizmente. É, mano, eu dei azar, mano. Tá bom, ó. Mano, ô Zeus, gera um boleto de 3 dolinhos com um código amigo obrigatório, beleza? Gera um boleto de 3 dolinhas aí com um código amigo aí, ó. Beleza? E já me manda aí pra mim. Depositar pra mim pagar agora pra você. Acontece. Mano, tiramos profit massa hoje, cara. Tiramos profit.